Agora chegamos uma parte muito legal, que é sobre o paraíso dos mortos e a ressurreição. Eu vou sair dessa tela aqui, tá? Eu vou sair dessa tela e vou para uma outra tela agora. Né? Deixa eu pegar aqui. Nós vamos estudar agora esse, esse texto aqui. Não posso Deixa eu... Liberar para vocês aqui a tela. Vamos fazer aqui uma viagem agora nesses textos. Então, nós temos aqui, né, Lucas 16, é, essa história aqui do, do Rick e do Lázaro, né? Veja bem que é história, não é parábola. Não se utiliza nome próprio em parábola. Não se utiliza. A parábola é uma história fictícia que tem lições verdadeiras. Mas aqui não é uma parábola, aqui é uma história. Uma história mesmo. Tá? Então vamos ver aqui. Ó. Ora, havia um homem rico e vestia-se de púrpura e de linho finíssimo. E vivia todos os dias regalada e esplendidamente. Havia também um certo mendigo chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele, e desejava alimentar-se com as migalhas que caíam da mesa do rico. E os próprios cães vinham lamber-lhe as chagas. E aconteceu que o mendigo morreu <coughs> e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. Olha aí a expressão, seio de Abraão. E morreu também o rico e foi sepultado. E no Hades, olha aí, Hades, e no Hades, mundo dos mortos, correto? E no Hades, ergueu os olhos, estando em tormentos, e viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. E, olha aí, estão rabiscando aí minha tela, estão rabiscando minha tela aí, ó. Então, ó, ergueu os olhos. Esse ergueu os olhos, tem gente que vai interpretar aqui da seguinte maneira, né? Que ele olhou para o céu. Gente, não faz sentido algum essa interpretação. É impressionante como as pessoas forçam o texto. Como que o cara no Muro dos Mortos vai olhar lá no céu? Não tem. E ergueu os olhos é olhar adiante. Nós vamos ver isso... No próprio contexto, erguer os olhos é olhar adiante, né? Vamos ver aqui. Estando em tormentos, e viu ao longe, olha aí, gente, viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. Seio aqui é estar próximo, é estar ao lado, é estar junto, tá? Mas aí acabou se apelidando é, é, seio de Abraão, o Hades, né? Com o nome de seio de Abraão, tá? Então, hoje, por uma questão de didática, a gente fala seio de Abraão. Mas quando o texto falou que ele foi para o seio de Abraão, não é porque ele foi para um lugar chamado seio de Abraão. Ele foi para o Hades ficar junto de Abraão. É isso que o texto está dizendo. Mas mais na frente, acabou se apelidando o Hades como seio de Abraão, tá? e clamando disse: Pai Abraão, tem misericórdia de mim e manda a Lázaro. Tá vendo aí como é que não é uma questão de o cara estar tá lá no mundo inferior e vendo o céu? Eles estão ali no mesmo compartimento. Perdão, no mesmo lugar, só que em compartimentos diferentes, tá? Tem misericórdia de mim e manda a Lázaro. Que mole na água a ponta do seu dedo e me refresque a língua. Isso aqui é uma expressão idiomática. O que, que é uma expressão idiomática? É como se eu dissesse assim. É... <coughs> Erguer seria olhar amplamente num todo, né? Isso aí, Bruno, é exatamente. Tem aquela passagem de João capítulo 4, que Jesus fala assim: erguei os olhos e vejo os campos que já estão prontos. O né? que, que é erguer os olhos? É olhar mais amplamente, é olhar adiante, né? é olhar para frente. Não tem nenhum campo pronto no céu. Olhar para os campos ali é olhar para frente, ou erguer os olhos é olhar adiante. É uma expressão idiomática. Lembra daquela expressão idiomática de Jesus? Quando ele fala que seria mais fácil é, é, passar uma agulha, né? passar uma corda, né? No, no, no fundo de uma agulha. Né? Um camelo no fundo Olha só, gente. Um camelo no fundo de uma agulha. Né? É mais fácil passar um camelo no fundo de uma agulha. Como é que eu vou passar um camelo no fundo de uma agulha? A gente sabe que existe toda uma explicação para isso. Uns falam que é uma porta, outros falam que é desfiar né, e tal. Mas é uma expressão idiomática. Né? Hoje você tem expressões idiomáticas? Você tem. Por exemplo, eu morri de rir. Você já viu alguém morreu por causa de rir? O cara morreu. tá lá no óbito, ele morreu de tanto rir. Ninguém morre de ri. Né? Você vê aquelas expressões que são é, é, idiomáticas hoje. Tá? Ah, eu, eu, lá no Rio tem muitas expressões idiomáticas, a gente chama de gíria, né? Pô, meteu o pé. Você meteu o pé onde? Você foi embora, você foi para casa, né? Então, essas expressões idiomáticas, elas existem né eu estou morta de fome isso aí né? ah você está morta de fome que você morreu não eu tô, estou tô brincando é uma, uma maneira de falar então molhar na, a, na água a ponta do seu dedo é uma expressão idiomática porque não existe antes da água chegar na ponta já secou por causa do calor né ou seja ele está querendo que um refrigério ele está querendo que que seja é, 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 que eles venham é, ter um momento de paz ali é isso que é o texto está querendo dizer. Disse, porém, Abraão: Filho, lembra-te de que recebeste os teus bens em tua vida, e Lázaro somente males. E agora este é consolado e tu atormentado. E ele, e além disso, está posto um grande abismo. Olha aí, tá vendo, gente? Então não é, é o rico lá embaixo e o, e o Lázaro lá no céu. Porque, senão, o que, que é o abismo? Seria esse mundo. Né? Não tem lógica. Uma, uma, isso não, não, não entra, não entra. O abismo ali é porque no mundo dos mortos tem lá um compartimento, tem outro compartimento e entre um e o outro tem um abismo. É só isso. Não tem por que ficar inventando moda. tá Então, vamos lá. Existe um grande abismo entre nós e vós. De sorte que os que quisessem passar daqui para vós não poderiam nem tão pouco, os de lá passar para cá aí essa expressão os de lá né é na aula na, nas próximas aulas eu vou explicar por quê. hoje eu vou usar só uma palhinha tá bom mas você percebe que ninguém consegue passar de um lado para o outro uma outra coisa interessante aqui, ó, é que ele coloca tormentos. Tormentos aqui no grego é bassanos. É uma tortura mental que a pessoa é condicionada para revelar a verdade. Não deixa de ser uma tortura. Porque. Vocês, já, vocês se lembram? Jaqueline quer falar alguma coisa, Jaqueline? Oi, quero sim. Então aproveite. Não, é... Tá conseguindo me ouvir? Tô. Então, é, no curso de teologia que eu fiz uma vez, né, o pastor falou que... Né, falava que onde as pessoas que morrem sem Cristo estão no inferno, né? Dizem assim, e as pessoas que morreram com Cristo estão no paraíso. E eles falam que esse paraíso é debaixo do céu, né? No, e eles usam aquele texto que fala que antigamente... Né, quando Jesus é, foi crucificado, é, ele foi lá e levou o cativo o cativeiro. Eu não é onde está esse texto, mas tem um texto que fala isso. Levou o cativo o cativeiro. Eles falam que esse cativeiro é justamente esse lugar onde as pessoas que morriam em Cristo estavam. E aí pegou esse lugar e levou para debaixo do céu. Né? Mas na verdade esse texto não quer dizer isso, né, Igor? Ele quer dizer quando ele fala cativo, cativeiro, que ele pegou a morte, né? Que estava cativo porque ele venceu a morte, não é isso? Exatamente, Jaqueline. A gente vai estudar esse texto, tá, tá hoje no módulo, tá? Nós vamos estudar o texto que fala sobre o paraíso, tudo isso. A princípio, eu só quero mostrar para vocês o que aonde fica o mundo dos mortos, como que funciona o mundo dos mortos, né? <coughs> Para aí, depois que você entender o que, que é o Hades e o que, que é o mundo dos mortos, aí é que eu vou entrar nos textos que eu vou dizer para onde Jesus foi e, e aonde estão os mortos hoje. Mas, a princípio, eu quero pegar esse texto aqui, para vocês entenderem a dinâmica de como que funciona. E aí eu vou falar um pouquinho sobre o, os primeiros cristãos. Então a gente vai chegar lá, tá bom, Jaqueline? Tá bom. Tá Vamos bom. Não, vamos lá, hoje mesmo a gente, a gente finaliza isso daí, é só ter um pouquinho de paciência, porque olha só, já são 9 e 48 Hoje vocês eu, vão me aguentar um pouquinho mais, tá bom? É... Professor. Pois não. Pode falar. Só é, que chamou a atenção, chamou atenção nesse, nessa leitura que a gente vê um diálogo só entre Abraão e o rico, né? Uhum. Lázaro não entra no diálogo, Não, né? não, não entra. Isso é porque ah, Lázaro não, é, apenas, ah, desculpa, apenas o rico vê só Abraão ou não tem nenhuma importância o Lázaro tá na, na no seis de Abraão? Não tem importância no caso ali na, na, na conversa entre Abraão, pai Abraão e o rico? É, o que pode acontecer ali, né? É que o, o Abraão seja uma das figuras importantes ali do mundo dos mortos. E a, e a conhecida também, né? Então, quem é o, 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 o Lázaro, né? E aí, quem é Abraão? E aí, Abraão tem preeminência entre o Lázaro e, e ele mesmo, né? Talvez por ele ser alguém com preeminência, aí ele tem essa autonomia de diálogo, né? Eu estou aqui conjecturando, porque a Bíblia não fala, né? Mas talvez pela sua preeminência ali, por ser o pai da fé. Certo? Então, ó. É... Travou aí, não? Vocês estão me ouvindo? Tá, tá, tá certinho, né? Ah, então tá. É, lembra que eu falei aqui dos do, do Bassanos, ou tormentos? Né? A tortura mental que a pessoa é condicionada para revelar a verdade. Né? Aí, cientificamente falando, ó, o doutor cirurgião cardíaco Maurício Rawlings, ele escreve no seu livro Além da Porta da Morte e É Seguro Morrer, de 78. Ele coloca o seguinte: ele sugere que experiências positivas e negativas ocorrem na razão de aproximadamente 50 por 50, metade. Ele descobriu que as experiências positivas são facilmente relembradas porque são jubilosas. Mas as experiências negativas são, olha, olha a palavra que ele usa, são tão tormentosas, tormento, que ficam represadas profundamente a ponto de não serem lembradas. E isso é uma verdade, né? Porque o que, que acontece? Eu até ouvi isso uma vez, né? De um de um neuro, é, ele, ele, é, ele explica da seguinte maneira que as lembranças mais, o nosso inconsciente, ele deixa guardado ali. Por quê? Porque é uma proteção para mim. E você sabe que uma proteção. A, o, o corpo só libera algumas lembranças até onde eu venha suportar. Só se a pessoa ela for aquela pessoa que fica o tempo inteiro querendo relembrar. né Totalmente né? aquela pessoa é, nostálgica e tal. Né? Mas, a princípio, o próprio corpo faz isso e deixa passar muito mais lembranças positivas. Mas, como cada um é cada um, e o ser humano não é uma ciência exata, né? Mas a priori é isso. E aí, vocês já devem ter visto vários testemunhos de quando a pessoa está pronta para morrer, o que, que a pessoa fala? Nossa, minha vida inteira veio na minha mente. É como se fosse um filme, né? Passando na mente da pessoa momentos antes de morrer. Lá no mundo dos mortos. A pessoa em tormentos ela fica este filme o tempo todo passando na mente dela. É o tempo todo, é o tempo inteiro. É o tempo inteiro, só que são lembranças de mais que ela fez que ocasionou a ida dela ao, lugar dos, ao mundo dos mortos. Ali no caso, no né, lugar de tormento, então ela fica sendo atormentada, né? Por essas lembranças que ficam vindo o tempo inteiro. Você imagina, por exemplo, Caim. Seis mil anos ele revendo o que ele fez com Abel. O um tempo inteiro revendo como ele fez com Abel. É, coloca o texto para eu poder ler aí, Maria. que eu, se eu abrir aqui agora, vai, vai, vou perder tempo. Já deixa o texto aí. Você vai falar das lembranças, né? É, eu acho que é esse texto está falando, das conversas. Coloca o texto aí. É, Eclesiastes 9,5. Né? Para mim, por favor. Tá? Vamos lá, depois a gente volta nesse texto aí. E disse ele: Rogo-te, pois, ó pai, que me mandes à casa de meu pai, pois tenho cinco irmãos, para que lhes dê testemunha, a fim de que não venham também para este lugar de tormento. Disse-lhe Abraão: Tem Moisés e os profetas, ouçam-nos? E disse ele: Não, pai Abraão, mas se algum dentre os mortos for ter com eles, arrepender-se-iam. Né? A ideia que ele tinha, né? ele achava que era isso, né? ele achava que era dessa forma. Porém, Abraão lhe disse: se não houve a Moisés e aos profetas, tão pouco acreditarão ainda que algum dos mortos ressuscite. Vamos ler aqui o texto da irmã, é, porque os vivos sabem que há de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma, nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. Né? Então observe o seguinte: é, os vivos estão sabendo de tudo, e eles sabem que vão morrer. Os mortos não sabem de nada. E não sabem de nada o quê? É só ler o contexto. Eles não sabem de nada que passa debaixo do céu. Eles não sabem. Eu vou estar lá no mundo dos mortos, eu não vou saber quanto é que foi o jogo do Vasco, se o Vasco ganhou, perdeu, foi campeão brasileiro. Eu não vou saber de nada. Não, lembra daquele texto? Não tem projeto, não tem ciência. Né? Eles, não, é, eles não têm conhecimento de nada daquilo ali. Né? Eles ficam sem memória. Né? ele, ele é, aí já é outra coisa ó, porque a sua memória jaz no esquecimento aí esse, essa memória aqui é a, é, tem a ver aqui mais com a, a memória deles aqui na terra porque você acaba é, esquecendo as pessoas né? ela não fica ninguém fica aqui lembrando de você o tempo inteiro ninguém fica lembrando de você o tempo inteiro se, se eu morrer aqui agora vocês vão lamentar por um tempo. Né? Mas vocês vão acabar se esquecendo de mim, essa é que é a verdade. Né? Só vão lembrar de mim de vez em quando. né? Vai sentir falta e tal, mas daqui a algum tempo vocês vão acabar se esquecendo de mim. Só vai lembrar no momento em que. Por exemplo, quando é que eu lembro de, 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 de Charles Finney? Nem sei quem é Charles Finney, só sei pela história dele. As pessoas foram morrendo, a geração dele foi morrendo, e só cita ele quem vai estudar ele. Né? E assim é essa geração que tá aqui, se eu morrer primeiro um dia, essa geração morre, mas a outra que virá só vai saber de mim se eu deixar algum legado, entendeu? É... Vamos lá. É... Deixa eu ver se é isso aqui. Não, esse texto eu vou deixar para depois. Ó, esse texto aí, ó vamos, vamos para esse texto aqui, ó Apocalipse 6, 9 e 11. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho de que deram. E clamavam com grande voz, dizendo, até quando, ó verdadeiro e santo... do Olha, tá vendo aí, ó? Ah, mas não perdeu a memória? Como é que perdeu? Gente, só tem duas explicações. Aquele texto de Eclesiastes. Ou o cara perde a memória mesmo, não tem memória nenhuma, ou é a memória dele aqui na Terra. É só isso. Aí a gente olha para esse texto de Apocalipse 6 a gente vê que não é memória de lembrança, porque os caras estão lembrando. E então é, é igual quando você vai fazer prova, né? Você vai ali fazer questão de múltipla escolha. Você vai eliminando as opções. Você tem que eliminar as opções como é que a gente elimina as opções quando a gente vê um texto que ela explica alguma coisa que está acontecendo ali então a gente tem lucas que vai explicar como é que funciona o mundo dos mortos e eles estão conversando e o cara tá lembrando então esquecimento da memória não é a memória do que ele dele ali do que ele fez no, no passado por quê? Porque a gente já tem pelo menos aqui dois textos que falam sobre isso. Tá? Então você tem que eliminar essa opção. Qual é a segunda opção? Né? A segunda opção é a memória dele aqui no, no mundo dos vivos que cai em esquecimento. Essa é a mais plausível. Entendeu? Então, não se pode ler um texto e esquecer todo o restante da Bíblia. Você tem que ler o texto, comparar com os outros textos e fazer a questão ali da, da eliminação. Né? E eliminando. A, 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 a... Oi? O próprio texto que você falou primeiro, de Lázaro, ele dá respaldo para sua ideia. Sim. Porque se aquele morto rico é, não se lembrasse da sua vida, ele não ia pedir... Que for, os seus irmãos fossem avisados do lugar onde ele estava para evitar de ir para lá. Ele se lembrava da família. Isso, exatamente. Então, onde ele estava, ele tinha lembrança da vida dele terrena, ele está ciente do que ele fez, dos próprios pecados, inclusive o um tormento maior é esse a falta do perdão, né? Quando você não recebe perdão de Deus ou, ou não entendi, você não fica o dia inteiro remoendo aquilo. Exatamente. Exatamente. Você não tem o coração pacificado, mas à medida que você recebe o perdão, você é limpo da culpa e fica em paz. Exatamente. Né? Então, é, é justamente isso. O texto de Lucas já respaldou, já respondeu, a, já, já resolveu pelo menos um problema. Entendeu? De Eclesiastes 9. Já resolveu um problema da memória ali. Agora você clicar, colocar outras opções. E aí, você vai lendo a Bíblia e vai ticando as opções que você vai eliminando. Então, a questão da memória no Muro dos mortos, a própria Bíblia já explica: não, essa memória não é lá, porque já, já tem um texto que fala sobre isso. Então, uma outra memória. A Andréa colocou aqui o um texto de Jó 7, 8 e 10. Tá? Então, olha aqui as expressões que coloca aqui: ó, os olhos dos que agora me veem não me verão mais. Os teus olhos me procurarão, mas já não serei. Tal como a nuvem se desfaz e passa, aquele que desce a sepultura jamais tornará a subir. Nunca mais tornará a sua casa, nem o lugar onde habita o conhecerá mais, jamais. Aí, como Jó tem expressões poéticas também, muita expressão poética, Jó é quase um salmo, praticamente. Jó é quase um salmo. E Jó... No capítulo 29, versículo 15, ele vai dizer, né? Ainda que a minha carne venha a ser consumida, em meus ossos eu verei a Deus. Ou seja, ele está explicando ali a ressurreição. Então, mais uma vez um jogo de interpretação, né? Se o próprio João fala que ele crê na ressurreição, tá? Então, que texto está se referindo aí? Dá a entender? Que é uma volta à vida com o mesmo corpo. Ou seja, sem ser glorificado. É a única explicação que eu tenho. Porque se eu morrer hoje, eu nunca mais voltarei. Mas eu nunca mais voltarei com este mesmo corpo. Agora, tem as suas é, exceções. Tem exceção, Igor? Tem. Olha como é que é a Bíblia... Ela, ela, ela não é um, um, um livro... Tão fácil assim de se explicar. Porque você mesmo citou ali ainda agora, Hebreus 9, 27, que fala que o homem está destinado a morrer uma única vez e depois disso segue-se o juízo. Né? Mas e o, aquele Lázaro que ficou quatro dias mortos e, vo, e voltou à vida novamente? Né? Então, a, a Bíblia, Deus, se Ele quiser, Ele abre exceção. Somente Deus ele abre exceção para a sua regra, né? Então, existe exceções à regra, né? Por quê? Porque quem tem a chave da morte e do mundo dos mortos é Jesus, e ele tira as pessoas de lá quando ele quer, na hora que ele quer, né? E... eu amei que você falou isso agora, sabe por quê? Porque muitos questionam a volta de Moisés, porque Moisés morreu. Exatamente. É que Exatamente. Né? Moisés, ele apareceu ali no monte da transfiguração. Né? Ele apareceu ali no monte da transfiguração. Então, é... Tem gente que diz que ele não morreu, né? Pois é, ele morreu. Né? Ele morreu. A, a Bíblia fala isso claramente, né? Que ele morreu. Né? Então, vamos lá, gente. Porque senão a gente vai... Não tem problema hoje se, se alguém tiver algum compromisso. Depois você assiste é, é, a aula gravada. Ei, irmão. A alma é imaterial, mas tem um formato... Não, não acredito que não tenha um formato, né? Ela é uma alma. A alma a alma não tem um, um formato assim. Ela vê, ela ouve, né? Mas ela não, não tem um formato. Bom, eu nunca vi uma alma, né? A Bíblia não fala sobre isso, né? É, mas a, ele, ele tem um senso, né? Ele tem ali todos os sentidos ainda nele. É... Glorificação é na sétima trombeta. Ninguém no Hades está glorificado. Ninguém no Hades está glorificado. Né? Digo dele voltar à vida. Né? É, voltar à vida quem, Bruna? No caso, a, a, Jesus ou a, aquela pessoa? Não entendi. Depois você escreve para mim direitinho. Então, ó, vamos lá. É, você vê aqui debaixo do altar. Por que, que debaixo do altar? Né? Debaixo do altar porque eles foram sacrificados. Né? E a gente sabe que o altar é o local de sacrifício. E aí eles estão no mundo dos mortos. O mundo dos mortos fica debaixo da terra, tá? Então eles estão debaixo da terra. Eles foram sacrificados aqui, né? Aqui se tornou um altar. Eles estão de, lá no mundo dos mortos, debaixo da terra, debaixo do altar, certo? Estão ali clamando. E todos esses que ressuscitaram voltaram ao mesmo corpo e depois de morrer eles estão cada glorificação. Exatamente, é isso aí. Né? Aí, ó, quem morre e ressuscita nessa mesma dispensação, volta com o mesmo corpo e depois volta a morrer de novo. E aí, em 1 João 3,2, que a andré citou, aí já é a, a glorificação do corpo. Aí já é diferente, é quando Jesus volta, né? E já é a glorificação do corpo. Vamos lá. É... Deixa eu ver aqui. Uh, olha aqui, ó, gente. Ó, Lucas 23, 42. Muito bem. E disse a Jesus: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E, e disse-lhe Jesus: Em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Agora, para onde Jesus foi quando ele morreu, gente? Para onde Jesus foi? Quando ele morreu, né? Olha o que diz aqui Efésios 4:9: o que significa ele subiu, senão também é que, senão que também descera as profundezas da terra, né? Então, aquele que subiu é aquele que desceu. Quando Jesus ele é, morreu, ele foi para o paraíso, foi, né? Mas ele foi para o paraíso. Que é o seio de Abraão. O seio de Abraão também é chamado de paraíso. Olha só: Atos 2, 31. Nesta previsão disse da ressurreição de Cristo, que a sua alma não foi deixada no Hades. O que é que é Hades? Hades é mundo dos mortos. E lá tem o lugar de tormento e tem o local que é o seio de Abraão. Nem a sua carne viu a corrupção, ou seja, a sua carne não entrou em decomposição, tá? Disse-lhe Jesus: Não me detenhas, não me detenhas, porque ainda não subia meu pai. Olha aí, ó. Então, quando Jesus ele morre, ele não vai para o céu, ele vai para o paraíso, que é onde? Nas profundezas da terra. Lá em Mateus 12, 40, Jesus vai falar assim que assim como é, Jonas ficou três dias, né, e três noites no, no interior do, do, do grande peixe, é necessário que eu fique também no interior da Terra, três dias e três noites, três noites no interior da Terra. Era necessário, tá? Então ele ficou no interior da Terra, certo? Então ele foi para lá para o paraíso, para paraíso. Seio de Abraão, mundo dos mortos, que é o Hades, que é o Sheol, está tudo debaixo da terra. Olha o que diz o texto, profundezas da terra. Aí você chega aqui em 2 Coríntios 12, 2 e 4, você vai ver que Paulo fala assim: ó: conheço um homem é, em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Se foi no corpo ou fora do corpo, não sei. Deus o sabe. Aí agora é... ele vai mudar de assunto, mudar de assunto, mas falando da mesma experiência, ó. E sei que este homem, se no corpo é... ou fora do corpo, não sei, mas Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso e ouviu coisas indivisíveis que a homem não é permitido falar. Então ele teve duas experiências. A primeira experiência ele foi até o terceiro céu. E na sua segunda experiência ele foi até as profundezas da terra. o pessoal pega esse texto aqui e coloca como se fosse tudo no mesmo lugar e não é. Ele foi até o terceiro céu e ele foi até ao mundo dos mortos, tá? Então vamos ver aqui agora. Deixa eu ir passando aqui, ó, alguns textos que aí vai falar, como já, já entendendo o que é o Hades, né? Então fica mais fácil aqui agora alguns documentos, né? Dos primeiros cristãos, como que os primeiros cristãos criam, tá? Olha o que diz aqui o discípulo do apóstolo Paulo, pode ser o discípulo dele, né? Clemente, no ano 65 e 93 a.C., olha o que ele vai dizer. Apenas essa partezinha aqui, ó. Pedro é e por ciúme injusto, não suportou apenas uma ou duas. Mas numerosas provas e depois de assim render testemunho foi para o lugar glorioso que lhe era devido. Aí eles vão chamar de lugar glorioso, aqui eles vão chamar de deixou o mundo e foi para o lugar santo. Tá. Ele vai dizer mais na frente aos coríntios que ele vai dizer assim: Ó. Mas os que foram perfeitos no amor permanecem no lugar dos piedosos, nunca é o céu, ó. Lugar glorioso lugar santo, lugar dos piedosos, é sempre nessa dinâmica, tá? O que que Policarpo, discípulo do apóstolo João vai dizer? Eles estão agora no lugar que lhes corresponde na presença do Senhor, com quem eles também sofreram, porque na presença do Senhor. Lembra do Salmo 139? Se você subir ao céu, lá estarei. Se colocar as suas camas no mais profundo Sheol, eu também ali estarei, ou, ou seja, Davi falando, tu, tu também ali está. Então Deus está lá, Deus está aqui, Ele está no Sheol e também está lá no céu, né? Então é por isso que fala, né? Porque para mim é melhor partir e estar com Cristo. Por quê? Estar com Cristo é estar aqui, ó, na presença dele, porque Ele também está no Sheol. tá? Justino Marte vai colocar assim, ó: digo então que as almas dos justos permanecem num lugar melhor e as injustas é mais ficam em outro lugar esperando o tempo do julgamento Atos 1:25 vai dizer assim para que tome parte nesse ministério e apostolado de que Jesus se desviou que Judas perdão né Jesus não de que Judas se desviou para ir para o seu próprio lugar tá Contra as heresias você tá bem rápido aqui para te dar prosseguimento, Vai dizer assim: Isso aqui já é Irineu de Leão, ano 185 d.C. Ele vai dizer assim: O Senhor ensinou clarissimamente que as almas não só perduram sem passar de corpo em corpo, ou seja, a reencarnação, mas conservam imutadas as características dos corpos em que foram colocadas e se lembram das ações que fizeram aqui na terra e das que deixaram de fazer. É o que está escrito na história do rico e do Lázaro, que repousava no seio de Abraão. Nela se diz que... Olha que ele coloca história, né? Não diz nem parábola. Nela se diz que o rico, depois da morte, conhecia tanto Lázaro como Abraão, e que cada um estava no, seu, no lugar a ele destinado. O rico pedia a Lázaro, a qual tinha recusado até as migalhas que caíam da sua mesa... Que o socorresse. Com a sua resposta, Abraão mostrava conhecer não somente Lázaro, mas também o rico, e ordenava que os que não quisessem ir para aquele lugar de tormentos escutassem Moisés e os profetas antes de esperar o anúncio de que alguém ressuscitado dos mortos. Tudo isso supõe caríssimamente que as almas permanecem sem passar de corpo em corpo, que possuem as características do ser humano, de sorte que podem ser reconhecidas e que se recordam das coisas aqui de baixo, que também Abraão possuía o dom da profecia e que cada alma recebe o lugar merecido antes do dia do juízo. Isso aqui é Irineu de Leão é contra as heresias do ano 185 depois de Cristo, tá? Irineu de Leão foi discípulo, né, de Policarpo. Quem foi Policarpo? Foi discípulo do apóstolo João. Agora um texto aqui para a gente poder encerrar essa parte do mundo dos mortos, que é o é, um texto de uh, qual é o nome desse camarada aqui? Flávio Joséfo. Um texto de Flávio Joséfo, tá? Olha o que, que ele vai dizer. Agora ele falando da história, até vai dizer aqui. Como que as pessoas criam? Então isso aqui não é não é artigo de fé, tá gente? Isso aqui não é artigo de fé. Isso aqui é o historiador narrando como que as pessoas acreditavam, independente se era mitologia ou se era fé da Igreja. Então olha o que ele coloca aqui: quanto ao Hades, onde ficam detidas as almas dos justos e dos injustos, precisamos dizer algo. O Hades é um lugar que não foi acabado de modo regular, uma região subterrânea onde não brilha a luz deste mundo. Dessa circunstância, concluímos que o Hades está envolto em trevas perpétuas. Ali ficam as almas em custódia, e seus guardiões são anjos que distribuem castigos temporários, de acordo com a conduta e as maneiras de cada uma. Há uma única entrada para essa região inferior, e cremos Estarem ali postados um arcanjo em sua hoste angelical. Aqueles que atravessam essa entrada não se dirigem todos para o mesmo lugar. Os justos são guiados para o lado direito, e esse lugar chamamos Seio de Abraão. Quanto aos injustos, são arrastados à força para o lado esquerdo. Esse discurso, atinente ao Hades, onde ficam detidas as almas de todos os homens, até o tempo determinado por Deus. Quando todos os homens ressuscitarem dentre os mortos. É isso não mediante a transmigração das almas, reencarnação, de um corpo para outro. Pois cada qual ressuscitará em seu próprio corpo. Tá? Então, é, aqui ele não está colocando uma defesa da fé. Ele está apenas fazendo um discurso é, para os gregos concernente ao Hades. É um discurso dele, de Joséfo, de Flávio Joséfo. Então ele está colocando aqui pegando motoado de fé, uma concha de retalho está juntando tudo. Então, claro que aqui tem ideias de tradições, tem coisa bíblica e também tem é, mitologia ali. Mas o que todos nós vamos concordar aqui em uníssono é que independente se tem um acréscimo ou decréscimo, todos criam que as almas ao morrerem, elas iam para o mundo dos mortos. Isso aí é ponto pacífico, tá? Isso aí é ponto pacífico. Então, deixa eu só ver aqui uh, os comentários. Aqui é segunda coisa: quinze vai falar ali sobre o tabernáculo, né? Sabemos que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos eterna nos céus. Ok, até aí nós entendemos que existe um tabernáculo, que é este corpo, que ele fala deste tabernáculo, ele está se referindo a esse corpo, mas se essa, esse tabernáculo entrar em decomposição, se desfizer, não tem problema, existe uma casa eterna nos céus. E por isso, neste tabernáculo, neste que nós hoje vivemos, gememos, aspirando, possamos, sermos, olha aí, revestidos. Ou seja... Lembra daquela passagem de 1 Coríntios capítulo 15, a partir do verso 51? É, para que o mortal seja revestido de imortalidade. Então existe uma casa no céu, um edifício no céu preparado para mim, que se caso esse tabernáculo que, que hoje eu habito se desfizer, eu um dia na ressurreição serei revestido dessa habitação que o texto diz que é celestial toda fria fomos encontrados vestidos e não nos ou seja, com condições espirituais para isso. Pois na verdade os que estamos nesse tabernáculo geremos angustiados porque não porque queremos ser despidos ou seja, eu não quero morrer, ninguém que quer morrer, né mas queremos o que sermos transformados vivos, mais o que revestido para que o mortal ou seja, o, o que é mortal, Seja revestido de imortalidade. Aí aqui ele vai usar uma outra palavra, ó, Para que o mortal seja absorvido pela vida. O que é mortal? É esse corpo, esse corpo imortal. Mas ela vai absorver essa vida, esse corpo imortal. Ora, foi o próprio Deus que nos preparou para isto, outorgando-nos o penhor, né? As primícias do espírito, como garantia de que, se formos encontrados vestidos e não nus. Seremos revestidos dessa habitação espiritual. Quem estiver junto com o rico tem chance de ser absolvido no julgamento final. Nós vamos falar sobre isso na próxima aula, da Dalene. É, o rico já está em lugar de tormento, portanto já está com a com ele na mesma condição. O rico com é, com ele com ele quem? O rico já está no lugar de tormento, ok? Portanto, quem, ah, quem está com ele, né? Sim. Quem está na, no mesmo local que ele, sim. Tá? É, a alma não morre. Os que foram condenados vão ficar eternamente queimando? A alma não morre. Os que forem condenados. Então, o queimar, né? Queimar é, é, pode ser diversos tipos de interpretação. Por exemplo, esse queimar que está ali não é queimar de fogo. Né? É, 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 um, é uma expressão idiomática. Até lago de fogo e enxofre é uma expressão idiomática. E não acredito que vai haver um caldeirão ali. O pessoal vai ser lançado num caldeirão, né? Então, o queimar tem expressões idiomáticas, tá? E que a Bíblia não dá muito detalhe sobre isso. Mas sem a presença de Deus, qualquer um sofre, né? Vamos voltar aqui para o nosso slide para estar tá encerrando aqui. O paraíso dos mortos é a terra de gloriosa. Estudamos Lucas 16, 22. Estudamos é, Lucas 23, 43. Quando Jesus morre, vai para o paraíso. tá? Jesus morre e a sua alma desce ao Hades. Tá? É, Jesus prega no Hades. Olha aí, gente. Se ele vai lá e proclama a palavra no Hades né, aos espíritos em prisão, está lá proclamando, ele não está ali anunciando a né, quem quer ser salvo. Você quer ser salvo? Ele está falando isso. Ali é uma proclamação de que ele é o Messias. É até interessante, porque uma vez me perguntaram: Ah, então o pessoal acreditou que ele era o Messias? Gente, Jesus ali estava morto, né? Então, é, você já imaginou que pode acontecer? Eu estou conjecturando, né? Dele de chegar lá e falar: Olha, eu sou o Messias. Eu vou ressuscitar daqui a três dias. O pessoal fala assim, Ih, rapaz, um monte de gente já falou isso também, né? Então é, é um morto falando. O é que vai acreditar num morto, né? Ele fala que é Deus, por Deus morre. Então é, tem essas complicações aí, né? É, a palavra revela que ele veio tirar o cativo do cativeiro. É, isso aí tem a ver com a, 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 isso aí é um, a, algo espiritual, é isso aí é algo espiritual. Porque ele veio tirar o. o ele, ele, na verdade, disse o texto é que ele levou cativo, né? Ele levou preso, né? O que aprisionava, ou seja, a cegueira espiritual, né? A, as mazelas, né? Ele levou preso isso daí, tá? Foi isso que ele veio fazer. Jesus ressuscita em corpo purificado, tá vendo? Então ele morre, ele vai para o Hades, né? Porque na nossa tradução lá em Atos capítulo 2, diz que ele foi para o inferno. Né? Você vai ver isso em algumas traduções. Mas é por quê? Porque inferno no, no latim é infernos, que significa mundo inferior. Entendeu? Mundo inferior. Então, Jesus foi para o mundo inferior. Né? E lá ele ficou durante três dias e três noites. E aí... Ao terceiro dia, Jesus ressuscita com o um corpo glorificado. Ao que fala aqui em João 20, 17. Recomendou-lhe Jesus: Não me detenhas, porque ainda não subi para meu pai. Mas vai ter os meus irmãos. E diz-lhe: Subo para meu pai, vosso pai, para meu Deus e vosso Deus. Então, uma hora ele, vai, ele, sub, ele subiu, que foi na ascensão dele. Tá? Então, mais uma vez, ó, a história do rico e do Lázaro, né? É, Lucas aqui faz referência, e é Jesus citando, né? No inferno, ou seja, no Hades, mundo dos mortos, né? E ali tem um abismo que separa. Então seria mais ou menos assim: tá ó, seio de Abraão, um local que tá à minha direita, né? Abismo, lugar de tormento. Tem um foguinho ali, né? Pra poder né? deixar o pessoal bem atormentado. <laughs> E tem é, um, um terceiro compartimento ali. Este terceiro compartimento, nós vamos conhecê-lo melhor, não é? Conhecer melhor o terceiro compartimento. Em Lucas fala sobre esse terceiro compartimento. Eu mostrei esse texto para vocês. Lucas fala. Já estudei até no grego sobre esse texto aí. O texto está lá. Claríssimamente eu vi é, nos, nos textos mais antigos né, no grego estudei né, na, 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 ali e vi há essa confirmação de que existe essa palavra ali, tá? Deixa eu só eu mostrar aqui para vocês que de repente vocês não, não atentaram para isso, né? Mas é bom mostrar porque tem que passar essa informação aqui para vocês. Pra quando tiver aula de segunda-feira, vocês já terem... É... Ué, como é que eu faço aqui agora? Aqui, ó. Vocês já terem essa ciência aí. Não, não é aqui. Deixa eu... Puxar aqui. É aqui. Texto dos pais na igreja. Aqui, ó. Olha, preste atenção, gente, nesse texto aqui, ó. É, e além disso, está posto um grande abismo entre nós e vós, entre nós, entre o seio de Abraão e o lugar de tormento, entre nós e vós. De sorte que os que quisessem passar daqui, daqui do seio de Abraão, né, para vós, ou seja, para vocês aí no lugar de tormento, não poderiam. Nem tão pouco os de lá, de lá onde. De lá onde. De onde ele tirou esse de lá, né? Nem tão pouco os de lá passar para cá. Aí você pode dizer: "Ah, mas e se for os vivos? Os vivos não pode passar para lá? Pode, se morrer pode". Né? Se morrer pode passar. Mas aqui, ó, os daqui para aí não pode, os daí para cá não pode e nem os de lá passar para cá dá a entender que ele está colocando um terceiro local dentro do Hades, mas não fala mais nada sobre isso, entendeu? Não fala mais nada. Então tem esse terceiro compartimento ali, né? E esse terceiro compartimento a gente vai estudar ele quando nós formos falar sobre a criação, porque se a gente for colocar todo mundo é, no lugar de tormento Aí quem está no seio de Abraão é, é, é a igreja. Quem está no lugar de tormento são os condenados. E onde entram as nações? Você se lembra das nações? Né? Então. A gente não vai reinar sobre as nações? Então tem um, um terceiro local aí. Né? Vamos ver aqui. Já lemos esse texto. É, mas o um texto aqui de Irineu de Leão, né, se o Senhor se submeteu às leis da morte por ser primogênito entre os mortos e ficou três dias nas regiões inferiores da terra, ou seja, regiões inferiores, inferiores no latim é inferno, antes de ressuscitar na carne para mostrar aos seus discípulos também os sinais dos pregos e assim subir ao Pai. Deve se envergonhar os que afirmam que o inferno é este nosso mundo e que um homem interior sobe para um lugar supra celeste deixando aqui o corpo. Então eles não acreditavam que a pessoa ao morrer a alma ia para o céu, o lugar supra celeste é o céu, tá?